sentiu. Sobreviveu. Oliver Queen está vivo. Agora vou realizar o desejo do meu pai ou mãe. Você pode sobreviver. Vou usar a lista de nomes que ele deixou e derrubar aqueles que estão envenenando a minha cidade. Para fazer isso, preciso me tornar outra pessoa. Me tornar outra coisa. Longe de você, se você não fica longe de mim. John Deacon, ele vai acompanhar vocês agora em diante. Estou começando a entender que tipo de homem isso é.